Mais um blend de informações aqui no canal Café do Setorista. E nesse vídeo eu te falo se Vanderlei Luxemburgo está garantido até a final da Copa Sul-Americana. Vamos também falar sobre Tite. Ele vai treinar o Flamengo ou o Corinthians está na briga para 2024? Tem ainda o Meia Juliano. Será que ele renova contrato com o Corinthians? Vou te contar essa história também. E tem o Santos, que mesmo com a vitória ontem diante do Bahia com o interino Marcelo Fernandes. Está no mercado ainda em busca de um treinador e promete surpreender. Tudo isso agora nesse blend de informações. Eu sou o Samir Carvalho. Deixe o seu like, inscreva-se no canal, ative as notificações e vem tomar um café comigo. Lembrando que o blend de informações tem um patrocínio do jornal Diário do Litoral, nosso querido DL, e você pode assistir este vídeo aqui e tantos outros no diário do litoral.com.br, um dos sites mais acessados da Baixada Santista. Eu sempre falo aqui, hein? Os números comprovam. E você pode também acessar a Gazeta de São Paulo, gazetasp.com.br, faz parte do grupo do DL, tá certo? Para você ficar sabendo tudo que rola nos clubes da capital, no estado de São Paulo, no Brasil. E pelo mundo. E não vai faltar, claro, no nosso blend de informações, o Rei do Café. Esse café que eu estou tomando aqui, ó, onde você encontra um dos melhores cafés do Brasil. Porque o Rei do Café só trabalha com café de altíssima qualidade: 100% arábica, gourmet especial, tem as cápsulas. Enfim, peça o seu cafezão pelo delivery. Ó, loja Rei do o cupom é Café do Setorista em Caixa Alta, 10% de desconto para você tomar o verdadeiro café, tá certo? Então, ó, loja Rei do Café. E quem toma o verdadeiro café, meu amigo, não volta atrás. É caminho sem volta. Vamos começar a falar do Santos, já que o Rei do Café é de Santos, o DL também. Olha só que que interessante, né? O Santos vence a partida contra o Bahia ontem de virada por 2 a 1 um. É, na arena Fonte Nova, um resultado surpreendente, mas eu já havia falado para vocês que o Marcelo Fernandes sabe fazer um feijãozinho com arroz, né, uma cebolazinha assim, um alhozinho, enfim, faz, né, faz muito bem o um feijãozinho com arroz, não inventa e pode, né, ajudar o Santos a, a, a se livrar aí, é, do rebaixamento. Agora, a diretoria, mesmo né, aprovando o desempenho do time, achou melhor não se empolgar e buscar um outro treinador no mercado. Tá, inicialmente a ideia é, de efetivar o Marcelo Fernandes ganhou força é, ontem à noite, né, por conta do, do desempenho. Mas após uma análise mais fria, né, que a diretoria fez é, nesta é, terça-feira, é, chegou à conclusão que é necessário realmente ir ao mercado. Tá. Na verdade, o, o Marcelo Fernandes fica como um plano B, tá, dentro do Santos. E a diretoria tem a negociação em andamento com um nome misterioso, meu amigo, um nome que é mantido em sigilo, tá? Ontem eu trouxe algumas coisas para vocês interessantes, que eles estavam de olho até no Vanderlei Luxemburgo e no São Paulo, eles Estavam monitorando a situação dos dois treinadores, né? Se o Bruxa poderia cair no Corinthians ou é, esperar até o próximo domingo para ver a questão do São Paulo e também no Flamengo, tá? O próximo jogo do Santos acontece apenas no dia 1 de de outubro, né, contra o Vasco pelo campeonato brasileiro. Então o Santos tem tempo agora aí é, até para esperar algumas situações, alguns treinadores que estão até trabalhando cair. Enfim, o Santos está de olho no mercado, mas a verdade é que o Santos já negocia, tá, a, a contratação de um, de um treinador, mesmo com a boa vitória ontem sob o comando do técnico Marcelo Fernandes. Vamos aguardar e saber que, né, a gente fica atento para a gente saber que técnico misterioso é esse aí que o Santos está tentando contratar. Comenta aqui embaixo, dá o seu chute aí, quem que você acha que o Santos está de olho no mercado, é uma pessoa ligada ao Alexandre Galo, Galo que trabalhou muito tempo na seleção, enfim, deixa o likezão aqui, inscreva-se no canal e comente, tá bom? E vamos falar do Corinthians agora nesse blend de informações. Juliano é o jogador que marcou né, o gol de empate do Corinthians ontem. O Corinthians conseguiu, né, após é, virar o jogo no primeiro tempo por 3x2, tomar uma virada do Grêmio é, por 4 a 3 na segunda etapa. E aí o Juliano empata né, o, o jogo, é, termina empatado em 4 a 4 O Juliano, é, enfim, evita que o Corinthians né, saísse derrotado ontem da Neoquímica Arena diante do Grêmio. É, após a partida, ele perguntou sobre é, renovação de contrato. Ele falou que não foi procurado. Pela diretoria, mas quer é, sim estender o seu vínculo é, com o Corinthians, tá? Informações que eu apurei dentro do Corinthians é que o Juliano é um caso à parte que o Corinthians estuda, né? Pelo profissional que é, é pelo caráter que tem, é, enfim, e, e pode render, talvez, na mão de um, de um novo treinador, dependendo aí, é quem possa assumir o time em 2024. É, o Juliano não está entre aqueles jogadores descartados, né? É, a sua renovação descartada. Realmente não há nenhuma negociação envolvendo a renovação do Juliano, como ele mesmo disse na entrevista de, de Zonamista, mas a diretoria do Corinthians gosta, tá? Do Juliano, é, gosta do profissionalismo dele, acha ele muito bom jogador, claro, não vive uma boa fase. Agora, o que vai acontecer em relação ao Juliano é uma avaliação, tá? Até o fim desta temporada. E se ele, por acaso, retomar a vaga de titular, é, marcar gols como marcou ontem. Ele pode sim renovar o seu contrato com o Corinthians para a próxima temporada, tá? O Juliano agrada mais no profissionalismo do que muitos jogadores, inclusive, por exemplo, como o Fagner, que tem uma história muito maior no clube do que o próprio Juliano. Então, é um jogador que é, se lesiona pouco, é um atleta que fisicamente ele está bem, está magro, está, enfim, está, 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 está em forma. Então, é um jogador que é, é bom caráter, é, faz bem para o grupo e seria um jogador interessante para compor o elenco. Essa é a avaliação hoje da diretoria, é claro que vai ter as eleições no Corinthians e muda tudo, né? Mas é um jogador que para compor o elenco agrada a atual diretoria. Lembrando que o Duílio Monteiro Alves passa a apoiar é, André Negão e companhia, né? A, o grupo da situação. Então a chance do Juliano renovar é, aumenta um pouco, né? E até pelo é, pelo bom profissionalismo dele, talvez até com a oposição. Mas enfim, vamos aguardar os próximos passos. Mas eu queria deixar isso para você bem claro que Além de não estar descartado, tá? Está descartada a renovação do Juliano, eu posso te garantir que ele agrada bastante, é, a sua renovação agrada bastante no sentido de jogador para compor elenco, que faz muito bem é, para o elenco, é um jogador chamado jogador de grupo. Comenta aqui embaixo. Você renovaria com, com o Juliano? Comenta aqui embaixo e deixa seu likezão. Tite vai treinar o Flamengo, hein? Muita gente comentando sobre isso. Eu tô apurando também essa situação. Hoje o PVC, no programa de primeira, é, lá no UOL, participei junto com o PVC, estávamos juntos, né? Eu, o PVC, o Thiago, enfim, o PVC deixou claro que se o Flamengo não conquistar o título é, da Copa do Brasil no próximo domingo, lembrando que o Flamengo perdeu o jogo de ida da final da Copa do Brasil para o São Paulo no Maracanã, gol do Calheri, né? Fora de casa, é, em casa, aliás, e agora fora de casa no Morumbi precisa reverter é, essa vantagem do Flamengo. E o PVC garantiu, tá, que se o Flamengo é, perder o título da, da Copa do Brasil no próximo domingo, o Flamengo vai para cima com tudo é, do Tite. Já iniciou conversas com o Tite, tá? Essa é a verdade, mas vai vai avançar mais ainda com a saída. Do técnico Jorge Sampaoli. É claro que a saída do São pode acontecer até mesmo com o título do Flamengo, mas é, caso o, o, o Sampaoli não conquiste né, a, a Copa do Brasil, aí sim é, podemos dizer que a diretoria do Flamengo vai acelerar o processo em relação ao Tite. No Flamengo, tá? É, há pessoas lá, dirigentes, que estão confiantes em relação à contratação do Tite, já que ele tem rejeitado muita coisa, inclusive de fora, e já avisou que quer treinar um clube. Então aumenta aí a esperança né, do, dos flamenguistas em contratar o Tite. O curioso é que no Corinthians o Tite é o nome da oposição. Augusto Melo tem o Tite como é, o número um aí da lista é, para reforçar o Corinthians como treinador. Já está decidido já é, que Vanderlei Luxemburgo não fica no Corinthians em 2024. Eu já cravei isso para vocês, tanto, é, cravei isso, é, tanto aqui para vocês, como também nos donos da bola, enfim, no UOL, é, em todos os lugares que eu tenho participado. Eu tenho trazido essa informação, nem oposição, nem situação vão ficar com o Luxemburgo. A situação de olho em Mano Menezes, né? Também está na mira aí da seleção paraguaia, e o, o, o Tite, né, é a oposição que está de olho no Tite. O curioso é que a situação não avançou no Tite, também, nem a atual diretoria, nem a situação é, avançou no Tite, fala no Tite. Eu até conversei com é, fontes ligadas à atual diretoria, ninguém é, colocou o Tite realmente como um dos nomes. Para 2024, eu acredito hoje, tá? Que o Tite está mais próximo até do Flamengo do que do Corinthians numa briga, é, até pelo, pelo fato do Flamengo já ter antecipado, já ter iniciado as conversas com o Tite e a atual diretoria a situação não ter demonstrado interesse, partiu para cima primeiro do Mano Menezes e a oposição ainda, apesar de ter o Tite como número um, ainda não se mexeu. Então, hoje o Tite estaria sim mais perto do Flamengo. Comenta aqui embaixo: você acha que o Tite faria isso? Deixaria de comandar o Corinthians para comandar o Flamengo? Ah, essa resposta eu vou fazer questão de ler aqui, quando vocês escreverem aqui embaixo. Eu quero o um comentário de vocês sobre isso. hein? E não esquece do like e vamos encerrar esse blend falando dele. Vanderlei Luxemburgo, professor! Encerrando o nosso blend de informações para falar de Vanderlei Luxemburgo. Existe a chance do Vanderlei cair na próxima sexta-feira? O Vanderlei está garantido no Corinthians até a final da Copa Sul-Americana? Pelo que me passaram, a disposição da diretoria corintiana é a mesma que eu disse ontem para vocês, antes do jogo contra o Grêmio. Lembra que eu avisei para vocês com exclusividade aqui no Blend? Ó, oh, o Vanderlei deve permanecer, está mais para ficar do que para cair, tá? Mesmo em caso de tropeço na Neoquímica Arena. O Corinthians tropeçou, foi 4 a 4 o juiz ainda deu uma força ali, aquele, aquela. Né, aquele braço do Yuri Alberto poderia, né, poderia o Corinthians ter sofrido uma derrota com o um gol do Luan, e mesmo assim o Vanderlei não ficou nem um pouco ameaçado do cargo ontem. Eu já havia avisado vocês antes do jogo começar e depois, assim, no nosso pós-jogo de grande audiência, 8 mil corintianos simultâneos ontem. Que audiência maravilhosa! Eu quero agradecer demais essa audiência que vocês têm me dado todos os, em todos os nossos programas e vídeos. É, e eu já vi informado assim que acabou o jogo que ele não cairia, tá? E agora eu vou informar vocês sobre o Botafogo. Sobre o Botafogo, é, se ocorrer um empate, esquece que o Vanderlei não vai cair, tá? Agora, se tiver uma derrota, é preciso saber que tipo de derrota. Mas a disposição da diretoria é em manter o técnico Vanderlei Luxemburgo até os dois jogos é, da semifinal contra o Fortaleza semifinal da Copa Sul-Americana, tá bom? Se o Vanderlei não aprontar, se o Vanderlei não tomar um sacode nervoso do Botafogo na próxima sexta-feira, ele vai disputar as duas semifinais da Copa Sul-Americana. Está nas mãos do professor e do Corinthians na próxima sexta-feira, né? Os treinamentos não são bons, tá? Volta a reiterar, ele não tem realizado treinos táticos. Volta a reiterar isso, tá? Muita gente reclamando dentro do Corinthians, há uma insatisfação, sim. Então, por isso que eu não vou também garantir o, o Vanderlei na semifinal contra o Fortaleza, porque se tomar um 2x0 do Botafogo, um 3x0, aí, meu amigo, vai ser difícil segurar é, o Vanderlei no comando, porque a pressão vai ser muito forte. Mas a diretoria quer segurar. O projeto da diretoria é disputar a final da Copa Sul-Americana com o Vanderlei do Luxemburgo. Como técnico. E se o Corinthians, por acaso, não conquistar a Sul-Americana, vai terminar o ano com um técnico interino. Esse é o planejamento do Corinthians. Se eles vão conseguir manter isso, sexta-feira é o dia D. Acabou. Sexta-feira acabou. Se o Vanderlei passar por sexta-feira, é o último estágio de Vanderlei é, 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 como técnico do Corinthians ou não. Vai ser a decisão. Para quem quer saber se o Vanderlei fica ou não, é sexta-feira. Ele passou de sexta-feira, acabou. Ele disputa a final da Copa Sul-Americana. Se o Corinthians passar, se não passar, deve ser demitido. E aí é, o Corinthians termina o ano com o Interino. Esse é o planejamento do Corinthians para o final deste ano, tá certo? Comenta aqui embaixo o que você acha disso tudo. Deixa o seu like, inscreva-se no canal, ative as notificações. Não dá para se empolgar muito com demissão do Vanderlei para aqueles que querem. Já estou avisando mas enfim é bom a gente trazer a informação para vocês ó oh, não esqueça de dar uma olhada no clube de membros do canal café do setorista os planos são cafezinho café cafezão e café especial tá bom quais vídeos curtos a todo momento deixa o likezão e hoje às 19 horas e 30 minutos um pouquinho mais tarde te espero no café da fiel para aquele alvivaço de corinthians forte abraço deus nos abençoe tamo junto valeu